Pessoal, boa tarde. Mais um vídeo aí pro canal. E agora estamos saindo, adivinha pra quê? Pra ir atrás de pinha, exatamente. Vamos dar uma volta atrás de pinha, aproveitar que não choveu ainda. Talvez lá, ó, naquele morro, lá onde tem os ventiladores lá, tá vendo? Nós vamos atrás de pinha para acender a lareira. E vamos lá. Amanhã vai fazer muito frio. Hoje, como eu disse, sábado, máxima de 9, mínima de -1. Bora lá acompanhar a gente aí nessa caça das pinhas. Pessoal, vamos agora num local aqui, da onde eu mostrei para vocês lá de baixo, perto de casa, onde tinha lá os ventiladores. Olha lá à direita ali, cara. Filma ali já, que já dá pra... Vamos ver se tem pinha aqui. Se não tiver, a gente vai pra outro lugar. Já tem uns lugares aí que eu vi durante a semana que eu passo com o carro da empresa. Eu já vi muita pinha já nos cantos, assim, nos acostamentos, assim, caído. Vamos ver aqui. Aqui eu não sei se vai ter. Tem muito pinheiro ali no meio. Aí, pessoal, a plantação de maçã que eu falei pra vocês aí, ó. Essa parte alta aqui de Armamar aqui é só plantação de maçã. Maçã da montanha. Sabe? E o maduro tem que ser as abertas. Olha lá, tem outra aqui, mas na volta a gente pega. Olha lá, outra aqui, ó. Tá vendo? No caminho aqui tem bastante, mas vamos ali, né? Depois a gente para o carro aqui. Ver se tem algumas aí. Era por aqui, para a direita, né? Era. Olhando lá de baixo não parece que está tão alto, né? Tem muita pinha fechada. Essas fechadas aí não são muito boas pra... Tá bom. Mas aqui a gente já começa o tour por aqui, ó. Tem umas aqui já, ó. Eu vou parar o carro aqui, já vou ver. Dá uma parada aqui, a gente vai a pé aqui. Dá uma volta assim aí, para, né? Legal? É. Tem mais, mas tem muita fechada, viu? Tá. Depois ela vai abrindo, né? Não, ela não abre. Claro que abre. Conforme ela vai ficando velha, ela abre. Ó, Não, aqui tem umas pinhas. Não adianta perder tempo em lá pro meio tem ali umas ali. Tem muita coisa aqui não? Não tô botando muita fé aqui não. Tem umas ali, ó. Eu vou dar uma parada aqui pra não ter que... Coisa. Pessoal, olha, a pinha ela tem que estar assim, ó. Tem que estar aberta assim pra pegar fogo, senão se ela estiver fechada ela não pega fogo.
começar por aqui. Tem algumas aqui já no chão também. Vamos pra dentro ali. Tá vendo, pessoal? Ela tem que estar abertinha assim, ó. Senão ela não pega fogo. Quando ela tá fechada, vamos ver se eu achar alguma fechada, eu vou mostrar pra vocês. Quando ela tá fechada, ela não pega, ela tá úmida por dentro. E o que acontece? Como aqui em Portugal é muito úmido, se você não usar a pinha para acender a lareira ou a salamandra que for, a madeira demora, por mais que você use aquele acendedor, ela demora para pegar. E a pinha ela já é incendiária. Já estou enchendo o segundo saco já tem um cheio lá no carro. Olha, mais ou menos o que eu falo é assim, ó. É que essa aqui ela tá um pouco aberta, mas se ela tiver muito fechada assim, ó, tá vendo? Ela não pega fogo, então nem adianta pegar essas aqui. É, tá bom. Teodoro tá lá no carro. Eu não consigo dar um zoom aqui. Tá lá no carro, só de olho. Onde será que ele tá indo? Vamos lá, pessoal, vou precisar das duas mãos agora pra pegar aqui, que tem muita pinha ali na frente, ali, ó. Bora lá. Pessoal, já peguei, já enchi 3 sacos e chega, tá muito frio, um vento muito gelado lá no meio da mata, dos pinheiros, né? E agora vamos embora pra casa. Chegar lá, eu vou filmar pra vocês lá, eu vou acender a salamandra lá pra vocês verem. Até já, hein, pessoal. Acabamos de chegar em casa, vou acender aqui a salamandra, muito frio, deve estar agora uns 3 graus agora mais ou menos, e vai esfriar mais, a mínima vai ser -1 essa noite. Agora já são 5h10 da tarde, e vamos lá, vamos acender a salamandra, já tem um saco de pinha aqui, sem economizar pinha. Tem umas 3 lá, vou socar mais uma ali dentro ali, ó, já tem 2 pedaços de lenha ali. A gente começa com os pequenos, com os menores, né? E depois, quando virar aquele braseiro, a gente taca as lenhas mais grossas para manter o calor aqui na casa. Vamos lá que eu já volto com ela acesa já para vocês verem. Tá, então. Agora, só esperar virar um braseiro, que aí eu já fui lá buscar umas lenhas maiores. E agora, quando tiver quentinha a casa, nesse frio, que eu já me preparei aqui. Olha aí. Já vou abrir já. Hoje vamos fazer uma pizza aqui comprei aqui essa aqui é uma panquequeira, né, que o pessoal fala aqui. Comprei aqui nos... O que é, amor? Crepeira. Não é crepeira. Crepeira. Crepeira é aquela que abre e fecha, não é? Então tá bom. Comprei ali no supermercado Lidl. Fazer umas pizzinhas aqui, um vinho. Alentejano. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, deixa um joinha aí, compartilhe o vídeo se gostou muito do vídeo. Se inscreva no canal, agradeço de coração aí pela força que vocês estão dando no canal. E até o próximo vídeo. Forte abraço a todos, fiquem com Deus. Valeu! We are heroes tonight.